ahora mi va a ir a tener el formulario y dirán, cuando va aquí, porque hay cuatro días de la rutina de la administrativa de la que y seis son, no son mucho más, porque es pico de base. Bueno, si también un par de funciones sociales, pero más que también, todo el mundo va a votar de función lo que nos llama bovo formativo. Si pasan de bien a el escarmiento, la vida mucho más tiempo. Dus moet er seis van een departement, maar een diferente departement van de volgende van de seis. Denk aan je die administratief medewerker. Daar. Maar is die notaris papier? Want ze staat daar turmi a la pena, mira, tiene por la medida de la cinta, va a que seis. La secretaria se nota más, pues está A, B, C, D. Un weekend, que te pisaba que no está bovo formatie. Weekend. Caminando por la cinta. Dos, en tres años, sin haya uniforme, Xonan. Pues está en la altura, tres años, sin uniforme. Entonces, ahora que iba un día para otro, talanta, pisa nos, confía, quiere, y. Xonan, nós estamos bezig com o nosso pão. Meti um par de tempo, meti um par de tempo, a mim no hospital, para fazer o afdelinan, sem erco, sem nada. A louco de ter um hospital novo, afdelinan não tem erco. Estranho. Agora, tem lugar novo. Xonan, nós estamos decepcionados, nós estamos fazendo, nós estamos sentindo bom. De um índio que atraga tanto tempo de um hospital, botar em uma carta, botar pisado. Botar pisado, vou informar-se, no cor. Quem se botar pisado, com aia, um par de índio tem que pagar assim, outro trabalho. Então, você está fazendo uma chanete, não é nem para trabalho. Por um desejo, mas bem pé. Me dá um ICI para aplicando, que eu tenho um afdele de ICI, me quebra. Me também é um outro trabalho, vou dizer, sabe, ok, bom. Bom, não está para trabalho, vou escalar, que é da minha coisa. Não sei nós entrar no hospital. Então, me dá a minha CBV, tudo uma coisa que roupa fácil, Xonan. CBV tem uma roupa fácil. Não sei se não necessitar. Não sei se não necessitar. Uma palavra, tem um. Quando eu botei a carta aqui, tá? Agora eu vou pensar numa coisa assim, não. Eu tenho que pôr nenhum pensamento. Vou te dizer o que eu estou passando. Vou te dizer me querer, confiar. Caminha com nós, sabe? Bom, vou avisar nós. Nós vamos pedir uniforme novo, não digo que nós vamos para outubro para ganhar uniforme. Eu quero que dê um pouco sério, eu tomei sério. Nós pão, não está na perigo. Mas você aqui quando andasse conosco, põe nos água e nanga e bombom. Então amanhã, Deus quer, está começando a escrever. Começa a escrever, contrava para papel, se não tem papel, já não. Só que nós estamos franco e sincero de pegar aqui. Nós come aqui dentro. Vou aí, nós come de hospital. Nós que se come também, agora nós vamos para o chão. Vou gana para. E quando eu ando assim, de uma maneira que nós sentimos tranquilo. Me não pensa que está malo, quando é bom, me não pensa que está malo. Mas assim é de uma maneira para nós que traga aqui dentro de uma tranquilidade. Agora me trata de paciente, me concentração, está riba paciente. Riba seu remédio, não suposto que tem que assim, para nós. Por assim, é trabalho mais melhor que está possível. Não para me super, para o paciente e nos todo mundo, Xonan. Por favor. Danke, Pepino. Se me tem um ponto na comunidade Lourenço da Cidade, tem dois pontos. Tem a parte de posna ou palavra Xonan com seus, que tem que cumprir ainda, e se me querer. Está bom para nós ensinando para a concorrência de seus. Ainda tem outra parte que tem carta com o senhor Lourenço Milo, que está indicado que está bom formativo. Quizás está bom para explicar a palavra bom formativo, mas o bom formativo não quer mente que o meu Lourenço não está batendo o chão mais de ICI, nem raio, ao contrário. O meu Lourenço está mantendo a mesma função e ideia do departamento. De como está bom formativo, para sombra, a estrutura de high note, outra for de CEOs, então, quizás o departamento aí tem algum gente mais, já, de caso de senhor Lourenço, aqui tem algum gente menos conforme a estrutura comparado com o que os CEOs tinham antes. Então, nossa palavra, o tour gente da queda com um trabalho. Então, agora aí, se CEOs tem 10 gente, então, high note tem este de 5 ou 6 gente, a gente não, na CEOs agora que tem que ser um show,
Nanta en función en lo cual no se llama BOFOM, tipo, está haya BOFUNCHON en el departamento. Ante el hospital nuevo, comienza a traicionar, me tiene que ser un buen punto para nosotros, para que una de la transición, básicamente, está justo cero de hospital nuevo. Ainda tengo que ir de uma maneira, tenho que ir contenido com a coisa da câmera. Essa palavra, bom formativo, me pouco como digo, quizás seja um tique on and be, dependendo da pista, mas nós não por aí, outra palavra para indicar que o departamento de Haino tem menos função, menos formação, ando toque em renda de zero, escuta trando o aqui. De departamento é de direito para vai, de função não é possível, mas função não a câmera. Esse é o ponto de saída essencial de processo de plástico, então a função. Se a função é que é igual, mas se que o CEOs tem mais tanto função, comparar com o Haino, está bom, está tudo na função do hospital novo. Essa é a palavra que é uma boa forma. Me pode marcar, me pode... Não, não, olha a verdade, olha a verdade, não está Haino, sempre vem da Bosnã. Que é o local que o outro pensa, ah, é, está Bosnã, que não se fique lá, que está Baiacina. A do senhor da Baiacina está junto, nós estamos em vez de direção conosco, que é IB. Então, importante está, escuta bom, faz boa informação aqui dentro, a do pau junto, nós se ligamos.